Fala, galerinha do YouTube, beleza? Hoje estou trazendo para vocês um vídeo, né? E hoje eu vou trazer um vídeo ensinando vocês a como fazer Fatality no Mortal Kombat Unchained de PSP, Android. Bem, então vamos lá. Eu vou fazer um Fatality só para mostrar para vocês com o Scorpion, né? E galera, o resto dos Fatalities, né? Vão estar na descrição aí o Fatality do resto dos personagens. Muito bem, vamos lá, né? É. Não deu pra pegar o Get Over Here. Tá quase, galera. Vou botar ela aqui rapidinho. É, não deu porque eu empurrei ela pra fora do mapa, né? Mas tudo bem, nós vamos outra partida aqui. E eu mostro pra vocês. Espero não empurrar esse aqui também pra fora do mapa, né? Beleza, já foi o primeiro round. É, beleza, tô levando uma surra agora. Tomar cuidado pra não tacar isso pra fora do mapa também, né? Beleza, esse foi. Bem, o Fatality do Scorpion é fácil. Você chega perto, é frente, trás e quadrado. E esse é o Fatality, um dos Fatalities do Scorpion, né? O resto dos Fatalities do resto dos personagens, como eu disse, vai estar na descrição do vídeo. Bem, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like aí e se inscreva se ainda não for inscrito. Então, até o próximo vídeo.